A gente vai falando agora sobre iluminação pública, viu, gente? Porque a gente tem recebido muitas reclamações de iluminação pública. Moradores de diversos bairros aqui da cidade têm reclamado de ruas escuras, lâmpadas apagadas, lâmpadas queimadas. E por conta disso, a prefeitura, inclusive, criou um call center para receber essas reclamações dos moradores. Moradores de diversos bairros de Três Lagoas têm reclamado de ruas escuras, lâmpadas queimadas e da dificuldade para o serviço ser restabelecido. A rua Yamaguchi Kankichi, por exemplo, está assim, às escuras. No bairro Jardim Carandá, tem rua com lâmpada queimada também. A dona Eunice Pereira disse que há meses a rua está assim. Olha, mais de 2 semanas, ou mais, porque ficou bastante tempo. Veio desde lá, de baixo para cima. Aí chegou aqui, queimou, já ligamos, falou que vinha, mas ninguém veio. Só que nós estamos pagando luz muito cara, né, Cristina? Olha o preço que vem minha luz, para mim ficar no escuro à noite. Minha porta aqui fica no escuro. Eu estou errada? Não, estou pagando, eu pago todo mês, nunca trazei nenhum talão de luz. Minha luz é pagada certinha, então eu não quero ficar, não é só eu, todos os vizinhos que precisam, não é verdade? Vocês ligaram onde? Eu liguei na Enersul, aí falaram, passaram que era a prefeitura. Aí um rapaz me ligou, disse, quanto tempo? Falei, moço, faz dia. Nós vamos aí até hoje, mais de mês. A vizinha também disse que ligou. Aí eu liguei duas vezes, falei, vou pedir ajuda para a Ana Cristina, porque minha porta fica no escuro. Então, né? Então, mas é isso aí. Mas obrigado por vocês terem vindo e me escutado, porque é só assim para vocês ajudar nós, né? Quem vai ajudar nós se vocês não ajudar eu? Fica que eu não posso nem sair, né? Mas eu agradeço todos vocês. Eu sou ouvinte de todos os dias do seu programa. Obrigada. A dona Eunice chamou e é claro que nós viemos aqui no bairro Jardim Carandá para verificar o problema da falta de iluminação pública. Um problema que ocorre não só aqui no bairro Jardim Carandá, mas em outros bairros da cidade. Eu conversei com o secretário de infraestrutura, o Osmar Dias, que falou sobre o serviço de iluminação pública em Três Lagoas. A manutenção da iluminação pública hoje, ela é feita através de uma empresa que foi adquirida através de uma licitação, que é a MR Construtora, né? E ela que vem fazendo essas manutenções, troca de lâmpada, manutenção de braço de iluminação. Mas, Ana, hoje nós temos assim uma preocupação, porque a população está reclamando, com certeza, com razão, né? Se você tem uma iluminação na frente da sua casa que está apagada, você tem por direito reclamar. Mas os números que está chegando até nós é bem diferente do que a gente escuta falar nos meios de comunicação. Para você ter ideia, de janeiro até agora, né, nós tivemos 1.000 ligações no nosso call center. De contrapartida, a empresa já fez a manutenção de 7.419 luminárias. Então, é um número bem expressivo. Digamos aí, dessas manutenções que a empresa já fez esse ano, 20% foi por ligação. Então, assim, a população está reclamando mais pelos meios de comunicação e não estão ligando no centro. Né? Eu não sei se, às vezes, de repente, é por falta de informação que tem esse call center, mas, assim, reforço, o número é 2104-0271, é o nosso call center, que é da empresa. Se alguém tiver alguma reclamação referente à iluminação, ligue nesse número. O secretário explica que a empresa é responsável apenas pela manutenção do serviço e não ampliação. A contratação dela foi feita através só de manutenções e troca de lâmpadas, que era da antiga Electro, né, que eles passaram para o município, e hoje essa empresa ela está atuando em cima desse serviço. É manutenção, troca de braço, troca de lâmpada queimada, em cima disso que ela trabalha. Até gostaria de expor um ponto também, Ana, que a gente vem presenciando. A falta de poda por parte dos moradores também, ele está fazendo com que esse número também aumente ainda mais, porque os moradores não estão podando suas árvores, a árvore cresce, está dando curto na rede elétrica, queima a iluminação de um quarteirão inteiro, e aí a gente muitas vezes tem que pagar por isso também. Nos últimos meses, a prefeitura investiu na colocação de lâmpadas de LED. O serviço de ampliação de iluminação também está terceirizado, conforme explicou o secretário. Isso aí são empresas terceirizadas, assim, são empresas que o município está adquirindo através de licitação, né? O prefeito está batendo bastante em cima disso para que a gente consiga fazer mais projetos aí, para conseguir atingir uma área maior de troca de lâmpadas de gás de sódio por LED,
Mas, assim, é tudo feito através de licitações. Essa empresa que tem hoje esse contrato, ela não faz esse tipo de serviço.